Tu não disse que era logo ali o teu apartamento? É sim. Ali, ó. Ó, 2 quadras depois. Faz barulho que pode acordar os vizinhos. Mãe, acorda. Mãe, acorda. Mãe? Mãe? Deixa tua mãe dormir, cara. Acho que ela tá cansada. Chavei a porta aqui, cara. Sabe onde tá meu pai? Tá viajando, eu acho.